Ah, tô louvando, tá bom, chegar em casa. Cadê o remédio que tá tomando? Vai pegar. Os descuidados. Não, vai acabar já. Nossa, mira, a mamita tá aqui, a mamita tá aqui. Anda com a mamita, anda. Anda com a mamita, anda. A mamita tá aí, pronto. Maminha tá aí. Eu acho que ela quer mesmo. Procura da. É muito barato. Esse todo curso. Firmando. Lohane. Dona Lohane com a bisa. Ai, que linda. Meu pai. Ela tá gostando do gelado. Caramba. Duas vezes já soltou bem na minha mão. É. Tá vendo? Olha pra lá, papai. Soltou, Rainer? Olha pra lá, linda. Rainer. Bate o papinho aí, né? É, mãe. Rainer. Já tá usando nas mais caras. E nem as mais caras. Você pode comparar. Você vê que por um preço na Lozinha...